prova, espere um pouco mais. Tua vitória em breve vem. Em breve vem. Não desanime, meu amigo. Não murmure. Peça ao Mestre que Ele tem. Mas peça com fé. A solução pro teu problema está pertinho de você. É Ele mesmo. Jesus de Nazaré. De Nazaré. Todo poder pertence a Ele. Ele é o nosso Deus e vai te abençoar. E vai encher teu coração de fé. Venha, Cristo. Eita, Deus poderoso, Deus maravilhoso. Bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Bom dia, minha pretinha. Bom dia, bom dia, bom dia, meu pastor. Essa aí parece com você. Bom dia, parece, parece. Parece, ela é até moreninha. Bom dia, bom dia, bom dia. Que Deus abençoe grandemente o nosso dia. A você que está aqui já conosco, os que vão assistir posteriormente, que o nosso Deus venha ser o nosso condutor, o nosso ajudador nesse dia, ao início e ao término. Vamos glorificar e agradecer a Ele por mais um dia de vida. Ó. Beijo em todas as ovelhinhas, é, de perto e de longe, né, pastor? O pastor disse que parece com tudo. Parece. Parece com você, pastor. Essa aí tem a carinha de leão. Leão, né? Nossas ovelhinhas queridas. São lindas, lindas. Beijo no coração. Inscrevam-se aqui no canal e compartilhe esta mensagem. Seja esta oração. Um canal de bênção. Alcance assim como você foi alcançado. Muito bem, nós vamos falar sobre paciência, esperar o tempo de Deus. Amados, você sabe que às vezes esperar o tempo de Deus não é fácil, né? Verdade. Até porque a gente, nós somos muito imediatistas, queremos as coisas imediatamente. É já. Amor, e o mundo moderno, ele tem contribuído para que a gente queira as coisas rapidamente. É, nós hoje podemos ver, você sai na rua e para onde você vê aqueles rapazes, motoboys de motos com aquelas entregas, os iFoods, né? Hoje você pede um Uber, por exemplo, um desses táxis por aplicativo, os táxis estão já pela cidade toda, quando você pede, já tem um perto de você, a central já entra, alguém está na região tal, aí já, quando você menos espera, já chegou. Os acontecimentos do dia a dia, numa velocidade muito grande, uma notícia hoje, qualquer notícia hoje, você fica sabendo em questão de segundos. Verdade. O que acontece. Então, isso também nos leva a nos apressarmos a querermos as coisas. Às vezes eu saio com minha nega para algum lugar e quando a gente vai comprar um sanduíche, uma coisa, ela pergunta logo, demora? É sim. Vai demorar? Se o rapaz disser, demora 15, 20 minutos, vixe, isso tudinho. Né? Ou seja, nós estamos acostumados com imediatismo. E as coisas de Deus não funcionam assim. É tudo no tempo dele, né, pastor? No tempo dele. Porque para todas as coisas tem um tempo certo, que é o tempo de Deus. Deus sabe quando e como realizar as coisas que nós queremos. É verdade. E um dos grandes segredos na vida do crente, segredo que eu digo caminhar com Deus, é exatamente saber esperar. Aleluia. Olha aqui o profeta Isaías, 730 anos antes de Jesus nascer, escrevendo no capítulo 40, versículo 31. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam suas forças, voam alto como águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Achei bonito quando essa palavra diz, aqueles que esperam em Deus renovam suas forças. Verdade. Por que renova? Porque as promessas nos renovam as forças. Porque nos traz uma... Quando nós chegamos num culto, ou mesmo onde nós estivermos, que Deus fala conosco em qualquer lugar, e Deus renova as promessas dEle na nossa vida, isso é muito bom, né? É verdade. A gente se alegra demais, né? Quem é que não gosta de promessas renovadas? Quem é que não gosta de Deus falar, sou contigo, não temas, eu te ajudo, não é verdade? É verdade. Olha o Salmo 27, 13 e 14. Apesar disso, esta certeza eu tenho, viverei até ver a bondade do Senhor na terra. Espere no Senhor, seja forte, coragem, espera no Senhor.
A palavra de Deus nos manda esperar em Deus, o tempo de Deus, a bondade de Deus. O apóstolo Tiago, irmão de Jesus Cristo, olha o que ele escreveu no seu livro, no capítulo 5, nos versículos 7 e 8. Portanto, irmãos, sejam pacientes até a vinda do Senhor. Veja como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita e como espera com paciência até virem as chuvas do outono e da primavera. Sejam também pacientes e fortaleça o seu coração, pois a vinda do Senhor está próxima. Aqui nós podemos ver um processo estabelecido por Deus para a natureza, que é o apóstolo falando sobre veja como a chuva, né? Veja como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita, né? Se você vê o processo do plantio, né, Bruno? Trabalhar a terra, primeiro desmatar, trabalhar a terra, arar, é verdade? Plantar, aguardar a chuva descer, aguardar aquela árvore frutífera crescer para começar a dar frutos e depois colher. Esse é um processo estabelecido por Deus para a natureza e para todos nós. É verdade? Hoje nós vemos muita precocidade, muita velocidade, até mesmo nas crianças. As crianças hoje, elas já não são mais como as crianças de antigamente, porque a criança hoje, devido à velocidade das coisas, à internet, as crianças aprendem as coisas muito rápido. É verdade? Exato. Nós tínhamos antigamente, amor, no nosso tempo de criança, a gente chegava na sala, a nossa mãe ou nosso pai dizia: vai lá para dentro, isso aqui é assunto de adulto. Né? Hoje jeito. As crianças estão praticamente em tudo, né? Coisa dos tempos modernos. E isso tem prejudicado, né? Tem prejudicado porque muita gente pensa que Deus demora em cumprir as suas promessas. Não, Deus não demora em cumprir a promessa dele na minha vida, na vida da pastora Jossa Neto, na sua vida. Deus não demora. Verdade. Ele cumpre no momento exato. Né? Depois que ele vê, está tudo preparado para receber o cumprimento da promessa. Olha aqui na carta de 2 Pedro, capítulo 3, versículo 9. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julga alguns. Ao contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. Você está vendo que a palavra está dizendo que Ele não quer que ninguém morra, ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento? É por isso, irmãos, que muitas vezes a gente vê uma pessoa que na nossa ótica, na nossa visão, aquela pessoa era para estar sendo castigada por Deus. E Deus está esperando. Esperando ela o aceitar, esperando ela receber Ele como Salvador. Porque a palavra de Deus diz que Deus não se alegra com a morte dos ímpios. Verdade. Mas se alegra com a morte dos santos, não é verdade? Por isso que nós temos que ter confiança em nosso Deus e esperar, porque o nosso Deus sabe tudo o que faz. Salmo 33, versículos de 20 a 22. Nossa esperança está no Senhor. Ele é o nosso auxílio e a nossa proteção. Nele se alegra o nosso coração, pois confiamos no seu santo nome. Esteja sobre nós o teu amor. Senhor, como está em ti a nossa esperança. Glória a Deus, né? Louvado seja o Deus. É importante a gente lembrar disso, que a esperança gerada em nosso coração, pelos cumprimentos da promessa de Deus, essa esperança, ela vai nos trazer alegria, né? Alegria de viver, alegria em esperar em Deus, aleluia, alegria na certeza de que Deus sempre faz a coisa certa. Glória a Deus. Né? Lá no capítulo 7 do Evangelho de João, os irmãos de Jesus estavam dizendo: vai logo para Jerusalém, se revela lá aquelas pessoas, venha logo dizer para que foi que você veio, aleluia, porque quem faz as coisas que você faz não faz em oculto, né? Verdade. E Jesus disse: para vocês todo o tempo está pronto, mas ainda não é chegado o meu tempo. Olha que lição Jesus deu. Ele estava dizendo: vocês acham que está pronto a qualquer momento, mas comigo é diferente. Ele estava dizendo: eu tenho tempo do meu Deus para poder fazer as coisas. Aleluia. E nós vamos orar agora. Orar a Deus para Deus nos ensinar a fazermos as coisas no tempo dEle, de acordo com a santa vontade dEle. Senhor nosso Deus e nosso Pai,
A nossa oração hoje, Deus, é para o Senhor nos dar uma paciência em Ti. O Teu Santo Espírito nos ensinar a esperar, Deus. Esperar a manifestação da Tua misericórdia, do Teu amor, o Teu tempo. É, Pai, eu sei que muitos estão ouvindo esta mensagem e estão dizendo, mas eu estou esperando faz tanto tempo. Mas, Deus, a Tua palavra também diz que Tu és o Deus que consola. Tu és o Deus que fala ao coração dos Teus filhos e filhas de uma maneira extraordinária, tremenda, Deus. Então fala, Papaizinho, ao coração de cada um de nós. Traz, Pai querido, a Tua mensagem de esperança aos nossos corações. Porque, Deus, sem o Senhor nada somos, nada podemos fazer. Nós esperamos, Senhor, as Tuas mãos poderosas a nos sustentar, a nos guiar, a nos proteger, a estar presente, Deus, em nossas vidas. Pai querido, Deus amado, nosso pedido, Pai, é para que o Senhor também, Senhor, compreenda a nossa fraqueza, compreenda, Deus, que às vezes pela nossa fragilidade e por sabermos que o nosso tempo é pouco, é que às vezes nos apressamos e queremos receber logo a Tua atenção, a Tua bênção. Mas, Deus, a Tua palavra diz que nenhum de nós vai morrer se estiver na Sua presença, até que se cumpra em nossas vidas a Tua promessa. Então, Pai, nos abençoa, nos guarda, nos protege. Livra, Senhor, de todo mal, de todo perigo, de toda maldade, de toda enfermidade de cada um dos Teus filhos. O nosso pedido, Paizinho, também é para o Senhor abençoar os Teus filhos e filhas que abençoam esta obra com seus dízimos e ofertas. Que sustenta esta obra, Senhor, avançando, ganhando almas para o Teu reino, fazendo a Tua vontade, Pai. Abençoa, Paizinho querido, Deus amado. Ilumina, Pai, a cada um. Senhor, atende às petições dos que têm votos e propósitos com esta igreja, Pão da Vida, com a casa do Pai. Abre as portas para abençoar a todos que desejam abençoar a Tua obra. Todos que oram e amam esta obra, porque sabem que esta obra é uma obra do Teu coração. Abençoa, Paizinho. Abençoa as famílias que nos acompanham. Abençoa os inscritos no canal, aqueles que compartilham, Senhor, esta mensagem. Ergue a Tua mão santa, Senhor, para recompensar a todos que têm nos ajudado a fazer a Tua obra e a levar a Tua palavra aos quatro cantos da terra. Paizinho querido, Deus amado, o nosso pedido, Deus, é para que o Senhor banhe com o sangue protetor de Jesus Cristo, sangue remidor, a vida de cada um de nós. Não deixa, Pai, que nenhum dos Teus filhos e filhas venha fraquejar. Nós clamamos, Pai, pedimos pela Tua provisão, pela Tua providência. Pedimos a libertação dos entes queridos dos Teus filhos e filhas que estão aprisionados no pecado, no vício, Senhor, nas drogas, na bebida alcoólica. Oh, Deus, a Tua palavra diz que Tu és Deus libertador, Deus santo, Deus poderoso, que tudo pode. Então, Pai, guarda nossa casa, nossa família, protege os nossos filhos, guarda Tuas filhinhas e Teus filhinhos que estão, Senhor, sofrendo com câncer. Restaura a saúde, cura toda a enfermidade. Oh Deus, Tu és Deus grande, Deus poderoso, Tu és Deus que tudo pode. Cura todos os enfermos, Senhor, todos que estão ouvindo esta oração, que sejam agraciados com Teu poder e com a Tua misericórdia. É o que nós te pedimos, meu Pai, e já agradecemos no santo e poderoso nome de Jesus Cristo. Tu sabes, Pai, que nós precisamos ouvir a Tua voz, sentir a Tua presença, porque sem Ti, Senhor, nada somos nem nada podemos fazer. Obrigado, Jesus. Muito obrigado por tudo. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus, amados queridos. Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Bátola e o Bom Dia Jesus. E logo depois, pastor Chico Chagas e pastora Angela Berti com o Culto do Lar. Abençoa, viu? Inscreva-se aqui e compartilhe esta mensagem e esta oração. Em nome de Jesus. Seja uma missionário, arranje mais inscritos para o canal. Vamos fazer a obra crescer e alcançar mais vidas. Fica na beijo no coração. Coraçãozinho nosso coraçãozinho cheio de amor. Do coração.
por Jesus Cristo e por cada uma das nossas ovelhinhas. Muito obrigado, Deus abençoe em nome de Jesus. Em teu nome. É.